Aqui no NetBeans nós vamos também criar um formulário para visualizar a impressão, chamar de impressão view. Vou colocar aqui um panel acima. Neste panel eu vou colocar os botões, tá? Vou colocar uma barra de ferramentas, que aí os botões já ficam estilizados. Abaixo desse panel a gente vai colocar um outro panel. Que é onde vai ficar o label. Um layout de cartão, que aí o label ele pega todo o espaço. Vou colocar uma imagem aqui. Apontar logo para a imagem externa. Que imagens são essas aqui? Acessar, confirmar, incluir, imprimir, olha. Tem uma imagem imprimir aqui. Aí, ficou legal. E aqui vai ser a sair. Não tem nenhuma dessas opções que seja sair, então deixa eu colocar essa cancelar aí. Sair do preview de impressão. Aqui. Enviar relatório para impressora. Pronto, aí está o nosso preview. Tá, só fazer um detalhe aqui, que é colocar o background do label branco. Não adiantou muita coisa não, né? Bom, vamos deixar assim por enquanto. Esses detalhes aí de como arrumar a cor, por que não ficou branco, isso aí fica pra você ver, tá bom? Certamente é coisa simples. Diminuir um pouco isso daqui. Aumentar um pouco mais esse cara aqui, que é o panel. Tranquilo. Agora vamos abrir um dos cadastros. Primeiramente, deixa eu vir aqui em
propriedades do projeto. Em bibliotecas, nós vamos adicionar um jar. Componentes aqui, esse útil ponto jar. Vamos acessar aqui o nosso projeto do Eclipse, cadastros de clientes aqui. Aí está. Aqui vamos acessar alguns dos cadastros, né? Primeiramente, o de banco. Ele não tem aqui um botão para impressão, a gente vai colocar. Printer Matrix print é igual ao New Printer Matrix, que ele não sabe nem quem é, mas quando eu pedir para ele adicionar esse import, ele vai saber. Esse centralizar não está funcionando, você vai arrumar ele, né? Como nós já vimos como é que deve ser feito. Que vai ser relação dos bancos. O que é que eu tenho nos bancos aqui? Eu tenho o código, o nome. Na verdade, a relação das agências onde eu possuo conta, né? Agência, conta. Acho que dá pra gente colocar todo mundo aí, tá? Agência, conta, gerente. E telefone. Ok. Tá, o nome do banco, ele também ocupa 50, né? Então, de código para nome vai ser 8, de nome para a agência vão ser 50. A conta é um inteiro, então ela pode ocupar exatamente o mesmo espaço que tem aqui, 5. De 72 mais 5, 77. Vamos colocar aqui o gerente no 79, mas aí já extrapolou meu espaço, né? Então tá. Eu vou supor que eu quero saber, se bem que o nome do banco tem 50, mas sempre são nomes pequenos, né? Por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, por exemplo. Você poderia usar um substring aqui para pegar apenas uma parte do nome do banco. Vou fazer na tora aqui, colocar 40, de 8 a 40, dá 32, né? A agência, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos basear nesse tamanho aí, vou colocar a conta para começar em 50, o gerente para começar em 60, no caso o nome do gerente ele precisaria de 20 caracteres, mas eu vou começar o telefone já no 70, e aí vai dar certo, ok? A linha começa do 8.
de banco B até listing, que o NetBeans ele costuma fazer assim, né? De br.com.syscom.bin.bancob dentro de list, que é que ele vai fazer? Vai pegar o b.getCodeBanco, né? E aí eu já uso um valOff. Depois um b.getNomeBanco. Que eu não preciso do valOff. Posso até deixar. Depois do nome vai vir a agência. Depois da agência, a conta. Opa. Depois da conta, o gerente. Depois do gerente, o telefone. Sendo que aqui é a partir da coluna 8, aqui na 40, aqui na 50, 60 e 70. Linha mais mais, imprime isso aí de novo, imprime para o arquivo impressão, e aqui eu chamo o impressãoView.man. Tá, lembrando que no Eclipse o meu arquivo de impressão, em determinado momento, ele tinha aqui um método carrega arquivo. Esse meu arquivo impressão view também vai precisar desse método, né? Dá um Alt Shift F aqui para ele dar uma arrumada. Ctrl Shift Alt Shift I aqui, como é que é no NetBeans, o atalho para importar. Corrigir os importes, Ctrl Shift I. É o Java IO file mesmo, tá? Não é esse package file não. Pronto. E em que momento eu carrego os dados no label aqui? No open. Então aqui no NetBeans. Pode ser no init component. Se bem que o init component dele aqui é todo protegido, né? Vou colocar no man dele, tá? Como é que é o nome? É label 1 mesmo? Deixa eu ver aqui. JLabel 1. Ele vai dizer que a JLabel não é estático, né? Aí o que é que a gente faz para resolver isso aí? Deixa eu dar um Ctrl Shift F para arrumar esse código. Não, então aqui é Alt Shift F, sim, Alt Shift F. Vamos acessar aqui o projeto, clicar no label. Aqui onde tem propriedades, vinculação, tá faltando coisa aqui, aqui, código. Usar variável local. Static.
Ele não gostou muito dessa mudança não, né? Não aceito Ctrl Z. Mas ele aceitou aqui no projeto, tá? Estranho, né? A gente podia vir aqui, usar a variável local, parâmetro do tipo, não. Modificadores, tá? Vamos colocar stacked direto aqui para ver o que acontece. Pronto. Resolvido o problema. Ok. Banco View. Vou executar o projeto. Vamos ver se vai funcionar. Cadastro de bancos. Aqui, contas bancárias. Imprimir. No pointer exception. Bom, ocorreu no pointer exception em algum ponto aí. Vamos tentar descobrir onde foi. Vou colocar um breakpoint aqui e vou debugar. Cadastro, contas bancárias, imprimir, as opções estão aqui, então vamos passar sobre F8 até aí tá tudo certo. Vamos ver quem é B aqui. Banco do Brasil. Quem é B agora? Bradesco. Printer to file impressão. Será que ele criou mesmo essa impressão aqui? Impressão. Aí. Certinho, né? Continuando aqui. Agora eu vou chamar uma impressão e eu vou passar por dentro aqui, tá? Com o F7, que é para eu acessar a impressão. Um F8 aqui.
E aqui eu não consegui pegar o erro não. Agora sim. Deixa eu passar por dentro aqui. Para ele acessar o carrega arquivo. O arquivo é impressão TXT. Ele vai testar se esse arquivo existe. Existe, porque senão ele teria retornado nulo. Ele vai começar a ler o arquivo. Colocando um barra N no final de cada linha, que é para quebrar a linha, tá? Fechou. Retornou. Vamos passar por dentro aqui de novo. E ele aí caiu na exceção. Bom, a exceção no Point Intercept é porque o Glibo ainda não existe, né? Onde é que está o init components? Está aqui no construtor. Se eu colocasse isso aqui, ele só vai existir esse label depois que ele fizer isso aqui, olha. Então deixa eu colocar aqui para ver se ele consegue executar esse código aqui. Vamos executar o sistema novamente. Cadastro de contas bancárias. Imprimir. Ele carregou, só que tá estranho, né? Por que que tá estranho daquele jeito? Porque o label ele está só aqui no meio. Ele teria que ter aqui uma propriedade para quebrar o texto, como tem lá no SWT. Vamos ver se deixa uma propriedade dessa por aqui. Ali acima, como você está vendo, auto screws. Ver se com esse auto screws aí já resolve. Cadastro de contas bancárias. Imprimir. Não resolveu. Propriedades de novo. Então não é auto-screws. Pois é, parece que ele não tem essa opção aqui não. O esquema aqui vai ter que ser um pouco diferente, tá? Deixa eu armar logo aqui essa fonte dele, colocar uma Courier. Courier New, tamanho 10. Muito ruim, né, essa fonte aí. Tamanho 11.
Tá, já ficou legal. Vou aumentar o tamanho um pouco desse formulário aqui. É o seguinte, os componentes do Swing, eles aceitam por padrão código HTML, tá? Então vou fazer assim, ó. Eu não vou setar o JLabel aqui. Eu vou apenas chamar o método carregar arquivo, passando qual é o arquivo que eu quero carregar. Aqui eu não vou retornar nada. Vou apenas receber o arquivo. Se o arquivo não existir, JOptionPane.showMessageDialog arquivo inexistente. Esse string buff saída aqui, não vou usar. Não vou retornar um buffer de saída. Antes de eu começar o laço, eu vou fazer assim, ó. JLabel.set texto HTML. Eu vou escrever uma página HTML nele, tá? No final, JLabel.set texto vai ser o JLabel.getText mais barra HTML. Aqui eu inicio a minha página, aqui eu termino a minha página. E como é que vai ser o conteúdo dela? Vai ser jlabel.setText igual a jlabel.getText mais linha, que é o que eu quero pegar no arquivo, mais br, para quebrar a linha. Inicio uma página HTML, faço um laço lendo o arquivo, pego o texto que já está lá, que é esse aqui, de início, né? Concateno com a linha, coloco um BR. Próximo laço, próxima iteração. Pego a linha, que já terminou com BR, concateno o texto que já tem lá, coloco a linha novamente, BR. E por aí vai. No final o código vai ficar mais ou menos assim, ó. Sendo que, na verdade, ele vai estar assim. Coladinho no outro, tá? Mas não importa. Isso aqui é uma página HTML. Vai ser renderizado da mesma forma. Ok? Então, como o componente Swing renderiza o HTML para mim, isso aqui vai aparecer normalmente lá. Vamos executar. Cadastro, contas bancárias, imprimir, e aí está. Só está meio bagunçado isso daqui, vamos descobrir por que é que está bagunçado. Meu código aqui está certinho. Aqui de nome para agência ele não deu um espaço legal, né? Bom, aqui está correto, né? Coluna 8, coluna 40, coluna 50. Não tem javadoc. Como a gente já sabe, aqui é só uma questão de visualização. Tá? Esse botão, como a gente já sabe, ele vai enviar o relatório para a impressora.
já foi explicado como é que você vai fazer isso. Você vai passar esse objeto printer para essa classe. Essa classe vai apontar para esse mesmo objeto printer. E aí você, no lugar de utilizar um printer to file, utiliza um printer to printer, né? Aqui, ó, printer to printer. Ou esse aqui. Esse aqui para mandar caracteres ESC para impressora também. A questão da visualização aqui, você vai trabalhar em cima disso. Ok? Você já sabe que é através do HTML que ele envia os dados para aí. Por que que tá ficando juntinho assim? Por que ele não colocou o banco aqui abaixo, a agência? O que que tá acontecendo aqui? O HTML pegou os espaços e simplesmente deixou para lá. É isso que você vai descobrir para fazer uma visualização legal aqui. Para ajudar nesse processo, você pode fazer o seguinte. Coloque aqui um breakpoint bem aqui e debugue o projeto, né? Pronto, vai começar o debug aqui agora. Ele já chegou lá. Na verdade, tinha um outro breakpoint aqui, né? Vamos logo continuar. Pronto, agora ele chegou onde eu queria. F8. F8. Aqui o JLabel. Olha como está o texto dele aqui. F8. Observe. Já colocou aqui o igualzão, né? Vamos ver qual é o conteúdo de linha no momento. Não consigo ver aqui. Bom, deve estar perdido por aqui a variável linha em algum lugar aí, tá? Apontando para cá, ele também não me mostrou.
Agora sim apareceu aqui, ó. Vamos voltar aqui, mais uma aqui só para pegar o último HTML estático JLabel. Copiar isso do jeito que está aí. Vamos colar aqui. Então veja como é que tá HTML. Ele colocou isso aqui com um BR no final. Depois veio isso aqui em um BR. Só que o HTML ele vai fazer alguma coisa com esses espaços, né? Como você já deve imaginar. Ele vai transformar esse espaço em nada. Faltando mais um. O arquivo ficou com muitos espaços em branco, né? Se eu pegar isso daqui e salvar como um teste.html, e agora executar esse exemplo aí, vamos ver como é que ele vai aparecer. Ok? Exatamente como nós vimos lá. Ele tira todas as linhas, todos os espaços que estão em branco, né? Ele acaba juntando. Já deu para perceber que isso não vai ser legal não, né? Não vai dar para eu controlar isso aqui. E no momento de eu fazer o meu relatório, eu vou ter que meter HTML aqui no meio, ó. Sem condições. Começar a pressionar Ctrl Z aqui. Tomara que ele volte para onde estava. E a gente vai buscar outra solução, tá? Essa do HTML aí, pro que a gente quer aqui, não é legal. Muito bem, ele voltou só até aí. Se é assim, deixa eu ver aqui. Vamos copiar de novo o método, né? E aqui no carrega arquivo, eu vou colocar, não vai ser JLabel mais não, tá? JLabel aqui, tchau pra ele. Vai usar uma área de texto. Ela já tem horizontal scrubbar. Qual vai ser a política disso? Quando for necessário, né?
Ela já é branquinha por natureza. Color header e tal. Vamos procurar aqui. Enable. Não, vamos deixar enable. Fonte dela, nós vamos colocar uma Courier New. Tamanho 10. Vou deixar 11 por enquanto. Se ficar muito ruim, muito grande, a gente põe para 10, tá? Aqui no código, vamos em modificadores de variáveis colocar ela como static. E aqui, olha. Como é que é o nome dela mesmo, hein? É uma JTextArea, não é isso? Isso. JTextArea 1.set text. O texto retornado pelo carrega arquivo. Vamos ver do que é que ele está reclamando aqui. Está dizendo que ela não é estática, ué, mas eu não já alterei isso aqui, não. Static. Pronto. Vamos ver se vai funcionar. Cadastro dos bancos. Contas bancárias. Imprimir. Tá quase bom, né? Já ficou bem melhor do que um label. Mas ele tá deixando eu digitar aqui dentro. Isso aí não é legal. Eu não tinha desmarcado o enable dela, não, hein? Agora sim, tá desmarcado. Cadê a fonte? Parece que naquela hora eu tava mexendo, era nesse screw pane aí, tá? E era mesmo. É porque a JTextArea fica dentro de um JScrew pane, ok? Então deixa eu vir aqui no JTextArea mesmo. Bom, no código eu já coloquei static. A fonte não é isso aí, nada a ver. Eu quero uma... Courier New, tamanho 11, o enable está desligado, o background está branco, tá, vamos ver se agora vai ficar legal. Cadastro das contas bancárias. Imprimir. Beleza. Tá perfeito o relatório, né? Só que esse enable aí pra false aqui tá meio estranho. É, o teu cliente não vai conseguir visualizar isso aí legal não, né? Ver se tem como a gente remediar isso daí.
Só se a gente colocasse o enable para true. Ver se tem outra opção aqui que não deixa eu alterar o texto. Aqui a princípio não estou enxergando nenhuma. Olha aqui, editável. Cadastro dos bancos. É que a gente perdeu mais tempo fazendo a visualização, né? O relatório em si é moleza, tá? Legal. E aqui ela não é editável, né?